Vamos participar de uma pesquisa rapidinha pro Instituto ICF. Já ouviu falar do Instituto ICF, não, jovem? Não? Mas vai conhecer agora. ICF, Instituto Coisado de Fuleiragem. Iniciando mais uma pesquisa aqui pro Instituto ICF, eu estou aqui com Arlindo e Matheus, eles que são de Minas Gerais. Isso. A gente vai pesquisar sobre alimentação. O que é que vocês gostam de comer no café da manhã lá em Minas Gerais? Pão de queijo. Pão de queijo, o famoso pão de queijo de Minas. No almoço? Feijoada e tropeiro. Feijoada e tropeiro, forte. Na janta? Geralmente uma sopinha. Uma sopinha. A diferença do Nordeste, né, gente? Só pra gente finalizar. Vocês gostam das coisas menores, pequenas, maior? Só pra mim saber. Maiores e menores. Eu quero dar pra vocês um presente. Meu, vocês poderiam comer o meu cacetinho? Não entendi agora. Não, peraí, não, é uma pesquisa séria, só pra gente não perder o controle aqui. Você não quer comer, tá? Alguma coisa estranha aí? Deixa eu mostrar meu cacete, por favor. Peraí, vou mostrar só um momentinho. Cacetinho é isso aqui. Você pega agora o meu cacetinho, por favor. Pronto, não é gostosinho? Bota na boca pra você ver que é gostoso. Não, só uma mordidinha. Isso. Pode comer, é seu. Tem muito mais aqui. Tem um cacetinho também? Um cacetinho pra vocês também. Tá o pai e tá o filho comendo cacetinho. Pode morder. Então, obrigado. Instituto ICF finalizando aqui a pesquisa com vocês. Obrigado, viu?